Deixa eu te perguntar uma coisa, você gostaria de viver de YouTube, fazer seu próprio horário, trabalhar de onde você quiser e principalmente gerar muita receita? Pois é, hoje é sua chance. É isso. Uhum. Oh, e tu é maluco mesmo de fazer Fifth Strip namorando, cara. O que, que tua mina falava dessa porra? Não, mano, vamos lá. Puta que pariu. Começa, começa é. devagar, né? Não, não, não. É que tipo não, assim. Porque é assim, esse lance, do, esse lance de fazer essa parada aí, hum. eu ficava olhando e, e a minha reação era assim, caralho, esse. Bom, número um, esse moleque é maluco. Uhum. Número dois, é. É o tipo de conteúdo que eu não posso fazer, porque tem minha mulher, tá ligado? Daria merda e, pô, ele deve ser solteiro. Tá ligado é o que eu pensava até cinco minutos atrás quando tu falou que não era. Pois é, mano. A parada é a seguinte, tipo assim, ela entendia uhum. na época e também ali vinha o ganha-pão, então mano, não tinha muito da onde correr, tá ligado? Ou era ou não era. Então era muito suave. Como quem que foi a primeira pessoa que tu chamou de strip? A mulher melão, a essa, essa daí bombou pra caralho. Tu teve que soltar no, no next video também, não foi? Mano, na verdade, eu nunca soltei em porra nenhuma. É? <laughs> tipo assim, cara, é... Não, da onde, como surgiu? é que tu nunca soltou em porra nenhuma? Assim? Eu vi umas paradas dessa, porra. O que que acontece? Eu pessoal pegava... Posta, é, o pessoal reposta. Tipo assim, se você entrar em next video e colocar o ano vai ter eu lá. Entendi, vai. não foi tu. Mas não fui eu. Entendi, eu pensei que fosse tu. <laughs> não, eu nunca fiz nada. Tá ligado? A parada era o quê? Você quer desde o começo mesmo a parada? Eu quero. Tá, vamos lá. É, eu tava naquele brolho de tipo assim, mano, tô estagnado, não sei o que fazer. Provavelmente você tá ligado, né? Eu tô ligado. E aí, é, eu já tinha visto alguns youtubers da gringa pegando e fazendo mais ou menos esse mesmo formato. Eu falei, cara, dá pra eu pegar e aproveitar esse, essa onda mais ou menos e trazer isso um pouco pro Brasil. Só que, tipo assim, mano, na minha cabeça eu tinha que chegar com os dois pés no peito. Eu falei, velho, eu preciso de uma pessoa zica. Cara e coragem, peguei e falei assim, Melão, ó. Sim, assim, assado, nunca tinha trocado ideia com ela. É, botar no Rio de Janeiro tal dia. Ela, não, eu topo. Eu falei, tá. E aí eu fui e gravei junto com ela. Mano, imagina, tipo assim, se aqui tem umas sete, oito pessoas, sei lá. Tinha umas, uns dez moleque. <laughs> Tudo com a câmera e tal. E eu e a mulher, e melão ali, peladão. Tá ligado? E hoje a gente fazendo gol, tá ligado? No que gol, viagem gol. do caralho, cara. Isso daí é muita viagem, muita doideira. E aí, tipo assim, eu tinha tido, na verdade, uma conversa com, com o YouTube. Um tempo antes. Uhum. E aí eu peguei e falei assim, cara, não sei se é... Tô indo pro vlog, mas não sei se é isso que eu quero. E aí acabou indo e, tipo assim, o FIFA... Estourou no primeiro dia, sei lá, deu 2 milhões de views. Que pro quadro é o menor. <laughs> que foi o primeiro. Mas o vídeo tem 16, 17, 18 milhões. Impressionante, de cara. Só que aí o que, que eu fazia? Eu entendia, por causa dessa reunião do YouTube, eu entendia mais ou menos como é que funcionava também um pouco do famoso algoritmo. Uhum. E aí eu falava, mano, eu preciso dividir isso aqui em duas partes. <laughs> E aí eu falei, velho, é, eu vou tacar, tipo assim, a retenção máxima no primeiro, mas não vou poder entregar. Porque senão o vídeo vai sair do ar. E o segundo, eu coloco, tipo, como maior de 18. Então, sempre houve as duas partes. Só que só assistir o segundo, quem era. É, quem inscrito no canal. e tal. Então aham, já era um. E aí fazia que a galera revertesse, né? Pô, vou inscrever lá pra assistir uh, uh, a parte, uh, né? Teve um dia que eu cheguei a ganhar 240 mil inscritos. Nossa, digo. nossa. Isso é bastante... Poder dos punheteiros. Bizarro. E tá, e aí, e aí tu, foi, tu foi fazendo isso daí? Tu fez aí quantos? eu fiz o com a Melão. Ah. É, eu lembro que até no dia, mano, cara, o Cocielo, os caras, velho, que o que você tá fazendo com a mulher melão? <laughs> que rolê aleatório nada a ver, tá ligado? Aí eu falei, ah, mano, a gente foi tentar experimentar lá um, um novo quadro. Aí eu vi que a Mulher Melão deu certo. Só que, mano, YouTube, porra, você tem que postar vídeo todo dia. Eu falei, velho, eu não vou conseguir sustentar um quadro desse todo dia. É verdade. Aí eu falei, mano, vou tentar fazer dois a três por mês e vamos ver o que, que dá. E aí foi indo. O primeiro foi com a Melão em agosto, setembro. O segundo foi lá para dezembro, que foi com a Hai Matos. Que, mano, é um amor de pessoa. Tipo assim, ela é uma loira. Tipo, Pô, eu, Suicide Girl eu sei toda exatamente tatuada. exatamente é <risos> <risos> Ela tem a língua bifurcada. Ih, caralho! É. E aí... Só que, tipo assim, ela era totalmente... Ela não era famosa, tá ligado? eu peguei e falei assim, cara, vamos testar. Porque eu sei que também, se eu continuasse um quadro onde tinha um monte de famoso, mano, uma hora eu, não, eu ia ter que chamar a Anitta. É verdade. E aí, eu peguei e falei assim, vamos testar. E aí foi onde no, a Raia que tem mais visualização hoje da parte 2, tem 9 milhões, só mais 18. Impressionante. Isso, que é cara. bizarro. E foi onde eu ganhei os 240 mil inscritos em um dia. E a Rai saiu de tipo... Sei lá. 200 mil, 150 mil seguidores. Hoje ela tem mais de um milhão. Maneiro demais. Maneiro demais pros dois, né? É bizarro. É. Espero que você tenha gostado. Se gostou, dê seu like, se inscreve no canal, se inscreve no pode também. E é isso. Deixa bastante like aqui no vídeo pro YouTube entender que o canal ainda tá tá daquele jeitão aí. Forte abraço. É nós, tamo junto. Um beijo.